vocês? Eu sou a Ana Luísa, repórter do canal Mirelle Limeira Lucas e Modas. E hoje eu vim gravar um vídeo super legal. Mas peraí, antes de começar o vídeo, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal, ativando as notificações, hein? Então vamos lá? Eu era apenas seu e nada demais. Jurava enquanto meu coração escondido ia seguindo seus sinais. Você era você, tão especial. Me olhava igual sorriso de criança, esperando um presente de Natal. Vi que era amor quando te achei em mim e me perdi em você. Somos verso e poesia, outono e ventania, praia e carioca. Somos pão e padaria, e a piano e melodia, filme e pipoca. De dois corações, um só se fez. O que vale mais que dois ou três? Eu era apenas seu e nada demais. Jurava enquanto meu coração escondido ia seguindo seus sinais. Você era você, tão especial. Me olhava igual sorriso de criança, esperando um presente de Natal. Vi que era amor quando te achei em mim e me perdi em você. Somos verso e poesia, outono e ventania, praia e carioca. Somos pão e padaria, e a piano e melodia, filme e pipoca. De dois corações, um só se fez. O que vale mais que dois ou três? Vi que era
Fazem poesia, outono e ventania, praia e carioca. Somos pão e padaria, piano e melodia, filme e pipoca. De dois corações, um só se fez. O que vale mais que dois ou três? Beijinho e tchau. Até os próximos vídeos. Já vai deixando seu like, hein?